Valendo! Globo carregado, embaralhando 60 bolas numeradas de 0 a 60. Começando o sorteio da Mega Sena. Boa sorte para você. Bola azul 25. Azul número 25. Você ganha prêmio a partir de 4 acertos. Bola laranja 19. Laranja 19. Foram sorteados 2 números, faltam 4. Loterias Caixa, já pensou? Bola verde, 53. Verde número 53. Mega Sena com sorteios às terças, quintas e sábados. Bola preta, 07. Preta, 07. Aumenta a expectativa. Faltam 2 números. Mais uma dezena na tela. Bola branca, 50. Branca, 50. Vamos chamar o 6º e último número, valendo mais de 102 milhões de reais. Bola rosa, 46. Rosa, 46. Vamos confirmar as 6 dezenas sorteadas no concurso 2715 da Mega Sena. As dezenas sorteadas foram 25, 19, 53, 07, 50 e 46. Auditores, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Será que a sua...